Salve, meu querido. Pra que isso aqui, cara? Não preciso disso aqui. Calma. Calma, calma, calma. Calma. Não precisa disso. Calma. Calma. Mano, por favor, não precisa disso. Calma. Tem ninguém aqui, ninguém vai escutar. Tu tá sozinho. O que que eu fiz, mano? Pra estar nessa situação, o que que eu fiz? A gente conversa, não precisa disso aqui, cara. Por favor, velho. Calma, tu vai estragar o clima, não tá vendo? Que clima, mano? Que clima? Que clima? Tu acha mesmo que tu ia sair fazendo o que tu quer? O que tu quer? E a gente não ia ver? Tu acha mesmo? Tu achou? Ah. Então, deixa eu te explicar. Hugo. Eu só tô fazendo o meu trampo, entendeu, mano? Tipo assim, tô trabalhando direitinho, fazendo da minha maneira, entendeu? E eu acho que a gente tem que ter o direito de fazer isso. Tu mesmo vai acabar entendendo isso, que é importante a gente construir as coisas e ter a nossa personalidade no negócio, entendeu? Tu já teve aqui? Tu já teve no outro canal? E tu saiu de fininho? Eu não saí de fininho. Eu só busquei fazer o meu caminho, entendeu? Uma hora ou outra tu vai enxergar isso também. Eu só quero fazer minha arte. É só isso que eu quero fazer, cara. Ah, tua arte. Não precisa disso aqui. Eu finjo que nada disso aqui aconteceu. A gente não precisa estar nesse clima, entendeu? A gente começa, eu ajudo. Só não tem por que eu estar assim, cara. Agora, depois que tu já fez tudo. Depois que tu já fez o que tu queria. Aí agora tá vindo pedir desculpinha? Não. Tinha que ter pedido autorização antes. A gente é que manda. Vai ficar aqui até ninguém mais se lembrar do teu nome. Gil Lisboa. Gil Lisboa. Gil Lisboa. Ninguém mais vai te lembrar do teu nome. Ninguém mais. Gil Lisboa! Não sei. Quem é Gil Lisboa? Quem é Gil Lisboa? Ninguém mais vai te lembrar do teu nome. Ninguém mais vai se lembrar da porra do teu nome. Tá rindo o quê? Tu acha que ninguém vai lembrar de mim? Ninguém. Sozinho agora. Hipoteticamente falando, eu tô sozinho agora. Mas dá um cigarro. Um cigarro? É um cigarrinho. Não te custa. Cigarro e boquete não se nega a ninguém. E esse é o meu preferido. Ah, só alguém tem uma bolinha aqui. Deixa eu achar. Ah, tá aí, é o rei do improviso, tinha que improvisar. A bota? Oh, vou tirar, quer ver? É incomodando pra cacete. Estou aí mal de qualquer jeito o negócio. Não tem mais como parar, cara. Ah, não? Não. Vou explicar por quê. Por quê? Tem vários de mim agora. Em todos os lugares. E eles estão fazendo. Disseminando. Eu queria parar. Mas não tem como mais. A gente se organizou. Como assim a gente se organizou? Cara, cada vertente tem as pessoas que acreditam nela, né? Senão ela não vira uma vertente. E eu acho que a nossa pegou um pouco de preço. Pega
Pega aquele notebook ali, ó. São vários de mim. Como assim? O que é isso aqui? Como assim vários de ti? Ei, mas que filha da puta. Senhoras e senhores, o colorado mais amado do Brasil, Dallas, diretamente de Porto Alegre, faz barulho, gritos para Vamos botar para fuder nesse especial. Chupa, Afonso Padilha. Vê se tem essa plateia aqui, ó. Tem muito mais, mas não interessa isso. Ai, a véia. Senhora! Tu sentou na frente com esse cheiro de minâncora, véia. E a véia tá de regata. Ai, que gostoso. Ai, véia, que gostoso. Desculpa. Tô bem louco, velho, desculpa. Como é que é o seu nome, senhora? E morreu. Wander, a véia fez assim, ó. Eu não sou véia. Eu acho que ela morreu mesmo, Wander. Porque ela tá assim, ó. Eu achei que era o show do Chico Anísio. Meu Deus do céu. Onde é que tá isso aqui? É tu que tá rindo assim? Solta pra fora, então. O especial, vamos embora. Tá gravando aí? Te mexe, cara. Tu não faz nada todo dia. Te pago 10 mil reais por mês pra tu fazer merda nenhuma. Foca essa merda aí. Foca, deixa eu ver. Mexe aí na câmera. Só faz um H. Isso aí. Tá trabalhando. É isso aí. 10 mil reais? Eu tô gravando meu show. Tem um monte de mentira aqui. Aí tu quer falar da minha mentira. Ah, então a conta não tá fechando. Fala assim, não, ó, é 100 pila pra te fazer ali o sonzinho pra mim. 30? Ô, oh, careca, meu Jesus amado, cara. Vai no careca, câmera, isso, isso. Vai ali, pode ali que ele vai deixar. Isso, foca bem na cabeça de rola, olha que coisa linda. Deixa fritar, deixa. Olha, olha, ele tá tão vermelho que vai virar um Hellboy. Ele tá da cor da cadeira, olha que coisa linda. E de bermuda, ai. Isso, a véia de regata e tu de bermuda, isso. Tô bem louco, cala a boca. Olha aqui, ó. Eu tô louco, moça, desculpa. Seu nome, senhora? Inês? Esqueci meu cabelo. Ah, não, Inês! Inês, tu é a Inês que eu conheço? Não? Não? Tu não é Inês? Qual é a Inês que tu conhece? Quê? Qual é a Inês que tu conhece? Eu percebi que essa piada levava pra um lugar bem ruim. E aí, como o show é meu, eu não quero. Tudo bem, Inês? A senhora é da onde?
Campinas. Que voz de cigarro, hein, senhora? Eu sou de Campinas. Polly, para de latir, Polly. Polly é a poodle que ela tem em casa. Como é que é? Não. É... Vou descobrir, calma. Você é jovem? Com quantos anos você tem? 13? Como é que tu sabe o que é um cigarro, ô demônio? Com quem que tu veio? Com quem que tu veio? Com a tua irmã? Esses senhores estão do teu lado, tu não conhece? Não! O velho assim, ó. Não conhece? Velho nojento. Olha, o velho veio de polo. Camiseta aberta nos peitos. Um chumaço de pelo pra fora. Velho original. Oh, aí. O cheiro de leite de rosas. Dona Inês. Qual que é o bairro que a senhora mora, Dona Inês? Vila União. Não conheço? Imagina eu, então. Que nem sou daqui. Fica pra onde, senhora? Se largar a véia na rua, ela fica... Onde é que é? A Vila União! Vila União, não. Eu vou dormir aqui. Que maneiro, a senhora é casada? Sim. Bem casada. Calma, senhora, eu não quero comer ela. Que isso? O véio num desespero. Não, é bem casado. Eu falei, calma. Eu até quero, mas eu não posso. Como é que é o nome do senhor? Janildo. Ah, não, Janildo. Por que que tu veio, Janildo? E senta na frente, véio do Satanás. Que coisa boa esse casal. Quanto tempo vocês estão casados? 39. Ai, o cheiro do derby sobe assim. É derby! Brasil! Eu sou um fenômeno! Brasil! Chupa o Whindersson Nunes! Quer dizer, com todo o respeito, calma, pessoal da Nonstop. Todo respeito ao Whindersson. Para só isso. Calça 47. Gil, meu filho, calça 47. Mas credo! Mas que miséria de... Deixa eu ver se me traz esse tênis aqui, Jesus. Deixa eu ver. Me traz o tênis aqui, merda, vem cá. Meu Deus do... Meu... Jesus. Quantos anos tu tem? 15! Mãe... Coloca só se for no meu corpo! Meu... Não, olha só, deixa eu falar uma coisa antes. Se calça 47. Wander, só tem um áudio que resume isso. Alô, uma miséria de tipo. Olha só, bota o lado do rosto dele assim. Do lado do rosto. Não, passou. Olha lá. Jesus, maravilha. Meu Deus, meu, mas que napo, hein, querido? Olha, quase fez um terremoto na China. E a senhora é a mãe? Mãe tá lá. E quanto? Não, cesariana foi só pro pé. Por isso que a senhora tá toda errada sentada aqui, meu. Saiu rá! Cara, 47 com 15 anos, mas... Meu, 20, ele vai estar pisando numa lancha. Ele vai estar calçando um Corsa. Ah, como é que entra no carro? Pelo menos começa com os pés. Mas se fosse o Frinso, ia 120 por hora naquele carro. Tudo bem, senhora? A senhora me conhece? É mesmo? Da onde? Da internet. Véia tecnológica. Conheço da internet. A senhora tem Instagram, senhora? É mesmo? Como é que é o arroba da senhora? Não, não sabe?
Então, se a senhora for querer entrar na sua conta do Instagram agora, senhora, não é nem assim que a senhora não lembra, é o arroba mesmo. Como é que é o nome da senhora? Rejane. Rejane. Arroba Rejane. 1980. Como é que é? Sempre finaliza com o ano de nascimento. E tu falaste que época aí, pra entender? 75. Ah, valorizou a veia, hein? Essa veia centenária! 57, senhora? Mas, senhora, uma salva de palmas pra essa senhora que tá morando num bálsamo. A senhora é casada, dona Rejane? Não? Não. Tu é inteligente? O casalzinho ficou... É isso aí. A senhora está divorciada, então? Solteira. Não, eu sei, senhora. Essa velha tá com fogo no rabo, cara. Não é possível. Ela só quer deixar claro que ela... Eu tô solteira. Onde eu conheci? Na internet. Mas ela não lembra nem a conta. Solteira! Dela. Já sei seu arroba. Arroba Rejane Solteira. Trouxeram um jumento pro show? Não é possível. Criança eu até entendo, mas animais? Que é? Quem que tá fazendo isso aqui? É você? Isso, moça, solta pra fora pra me ajudar, vai. Eu não escutarei sozinho. Parece um alarme de palio, cara. Quer ver? É isso aí, moça. Se diverte. Que bom que você veio. A Rejane tá que não dá uma risada. Agora ela riu. Tô solteira. Te quero. Com quem que a senhora veio, dona Rejane? Eu e Deus. Tu e Deus? Solteira, então. Se eu gostei da caneca? A senhora me deu uma caneca, senhora? Eu vou chamar o pessoal da produção aqui, senhora. Cadê o pessoal da produção? Pode vir um a um aqui. Chama o pessoal da produção. Vem cá. Pode ficar aqui na frente que ela vai fazer o reconhecimento agora. Vem, Ana. Pode vir. Pode vir. Pode vir. Todo mundo. Vem. Não, tu abriu o show. Tu não é da produção. Vem. Pode ficar ali, por favor, queridos. Ali no meio que ela vai fazer o reconhecimento agora. Isso. Tem mais gente? Não? Tinha mais gente no camarim? Foi algo... Dona Rejane? Foi essa moça? Foi uma moça do teatro. Foi uma moça do teatro. Foi aquela moça ali, senhora? Ficou com o cu na mão aqui, tu viu que ficou com o cu na mão, né? Falou, não, eu não. Ó, tô trabalhando aqui, vou ganhar 100 pila, pera só um pouquinho. Pra que eu vou me incomodar com uma caneca? Eu quero ver que tu vai responder. Ah, essa aqui não tava. Essa aqui é a moça do teatro, moça. Véi, olha bem, senhora, olha bem. A senhora tá enxergando bem. A senhora consegue me ver aqui. Foi essa moça, senhora? Foi esse o rapaz? Rapaz, não é o que tu tens que te define como homem ou mulher. O que te define é esse coraçãozinho aqui, ó. Não foi nenhum deles, senhora? Foi aquela moça ali, senhora? Véi, eu tô achando que tu não entregou pra ninguém, senhora. Foi uma de cabelo cacheado? Filha da puta. Apareça! Da cortina! Você que roubou minha caneca! No meio do meu show, cara. É a Alessandra? Tu conhece ela? E cadê minha caneca? Se tu conhece ela, como é que tu conhece ela? Como é que tu conhece ela? Ela comprou baguete? Que história é essa? Brasil! Senhora, eu vou abrir agora. Do Spider-Man, senhora. Sério, eu amei, é isso que eu quero dizer. Eu me apaixonei, eu vou comer a senhora, por Deus. Depois que eu abrir isso aqui. Não. Sem palma. Não. Tu não vai cagar agora no meio do especial. Não, agora vai. Eu vi que tá apertada, vai.
Vai, muito! Jesus Cristo, filma ela, meu animal! O cara tá me filmando, a pessoa tá saindo assim, ó. O conto é igual topeiro, assim, ó. Vamos ver aqui a caneca que eu ganhei da senhora no dia do meu especial, vamos ver. A senhora é boa de nós, senhora. Escoteira? Porra, senhora. Moça, tu não pode gritar pra um homem, rasga o saco. A gente fica com imagens na cabeça. Ó, aí, ó, trouxeram a tesoura. Puxa. Mas que missa, hein? Véia gosta de pacote, né, véia? Pelo amor de Deus. Vê se não te aparecer. Pum, a caneca, já vejo o que, que aconteceu. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Vamos ver. Bah, senhora. Véia sempre sabe dar presente, cara. Pode escrever isso aí. Senhora sempre sabe dar presente. Mais um pacote, senhora? Eu vou, final do especial, senhoras e senhores, eu... Esse foi meu show, que eu gravei aqui. Gastamos 100 mil reais pra descobrir que caneca que é essa. Pera... Ah, não. Gil Lisboa, o coração do Rio Grande. Adorei, senhor. A senhora não quer me chamar pra tomar uma caneca de chá? Outra senhora... As veias vêm mesmo. Que coisa boa, senhora. A senhora me trouxe presente? Não vai tomar no cu. Gostei mais dessa veia aqui. Falta de respeito, a senhora não me trazer um presente. Não me trouxe um bolinho de chuva, uma... Entendeu? Alguma coisa de veia. Uma salva de palmas. Muito obrigado pelo presente, ó. Muito obrigado mesmo. Com licença. Cadê a risada? Cadê a risada? É você, meu irmão. Com licença. Com licença. Com licença. Eu também. Pena que eu não sei quem você é. Desculpa. Tô botando o cu na cara das pessoas aqui, vai. Você vai ficar preocupado. Tudo bem, meu irmão? Tudo bem, e você? Como é que é o seu nome? Leonardo. Leonardo. Faz o que deve... Como? Ah, não. Pode tirar esse cara daqui. Desculpe, é que eu sou professor, então já tô acostumado. Tu é professor? Ah, tu é professor? Eu tenho uma homenagem pra ti. É muito Rivotril, desculpa. O senhor é professor, então? De que você é professor? Deve ser um professor foda, hein? Pra estar ensinando pros alunos. Wander é o primeiro professor maconheiro que eu conheço. É Rivotril mesmo. Rivotril. Dá aula pra ensino fundamental? De que matéria? Todas, gente. Caralho, todas? Tá fudido? Cara, é um som forte que vem aqui no meu ouvido, cara. E é uma véia ali, ó. É uma véia, véia mesmo. E essa véia fuma cigarro, tenho certeza. Eu tô vendo o picarro. Tudo bem, senhor? Cara, esse véio ficou com o cu na mão de uma maneira aqui, cara. Ele pensou, eu não acredito que ele vai vir aqui. Eu sentei atrás, eu não acredito. Como é que é o nome do senhor? Márcio. Márcio? Seu Márcio, você tem que falar com o Coringa rapidinho aqui. Tudo bem, gente? Tudo bem? Com licença. Com licença. Com licença. Wander, essa...
é sério, tá vindo a Maria Padilha, tô falando sério. Jesus, amado. Como é que é o nome da senhora? Ela, que isso? Só que senhora? Isso? Eu perguntei o nome, ela me mostrou o cu. Olha aqui, olha aqui. Meu Deus, senhora. Como é que é? É Mary? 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 Que risada, mano. Bicho, eu não sei o que aconteceu. Cara, eu tô apavorado com isso aqui, cara. Senhora, a senhora tem que vir em todos os meus shows, senhora. Se juntar ela e o professor ali, a... Não, se... É, a senhora tá solteira? Eu tô! Professor, peraí, peraí! Para! Eu não quero palma no meu show! O meu primeiro do Brasil sem palma! Cara, eu não sei... Eu não para! Estragou a pilha agora! Cadê o professor, o outro professor? Leonardo, Leonardo! Tá solteiro, Leonardo? Tá! Puta! Peraí! Cara, vocês dois transando ia ser incrível, cara! Ah, ah, ah. Tu gosta, o que, que tu gosta de fazer no dia a dia? Trabalhar. Bem legal assim, né? Bem, pessoa divertida. Ô, Mary, tu dá aula de quê? Não, eu trabalho numa churrascaria. Uma churrascaria? Fazenda churrascada. Tu gosta de churrasco, Léo? Me foda. Se escondeu. Tu gosta de churrasco, Léo? Farinha, tem picanha. Tem linguiça apimentada. Brasil! Meu Deus do céu. O que foi? Tu vai ouvir a voz só e tu vai entender o que eu tô falando. Oi. Oi. Puta merda. Quantos anos tu chuta? 18. Não é pra você! Isso, que isso? Isso pra mim é um adjetivo, moça. Mas obrigado. Oi. Foi só piada, você é só um personagem. Oi. 8 anos. Quantos anos você tem? 11. Grosso. Como é que é o seu nome, meu irmão? João. João. Quem que te trouxe? Ele. Quem que te trouxe? Ele. E quem que é ele? Grosso. Ele, ela, seu nome? Guilherme. Guilherme. Você é irmão dele? Sim. Sua mãe e seu pai estão onde? No shopping. Quantos anos você tem? 18. Entendi. Sua mãe confiou no filho de 18 anos para trazer o filho de 11 enquanto ela se diverte. Tu acha que é meio que ela tá no shopping? Já tá. Criei uma sementinha na cabeça dele agora. Ela falou que ia dar. Para! Vamos ligar pra tua mãe? Posso tirar uma foto com você? Lógico, vem cá. Não. Tem celular? Ah, não é possível, cara. 11 anos e já. Check, check. Já pegou aqui. Coisa linda. Boa noite, Aline. Boa noite. Tudo bem, Aline? Oi, tudo. Você é mãe do João? Isso. Pois é, nós recolhemos o celular dele aqui, Aline, porque o menino ele começou a tirar umas fotos estranhas de uma senhora que estava aqui na plateia. Oi? Oi. Eu queria entender...
Tem alguém com você, Aline? Tá eu e meu esposo. Pois é, mas pelo barulho que tá aí, não é no shopping, né, moça? Ai. Cagou mesmo, gente. É, agora caiu a casa, né? Caiu a casa ali. Ah, manda pro teatro, o irmão mais velho cuida, e fudeu, né, senhora? Então, pois é, tem que aproveitar, né? Aline, quero mandar um beijo pra você e seu marido. Obrigado por permitirem seu filho vir no meu show. É uma puta honra de verdade. Imagina. Ele vai aprender umas coisas novas, mas não se importa, tá, moça? Se chegar em casa, ele vai ter um delete, vai ter que apagar tudo. Beijo pra você aí, tá bem cuidado, tá? Tá bom. Tá bom, valeu. Tchau, tchau. João, vamos tocar o terror hoje, tá, João? Tamo junto. Consegui a foto aqui? Vamos fazer a foto. Vem cá. iPhone? Anti-match? Ah, não é teu? Aê, que legal. Vamos. Como é que é o nome do senhor? Ele esqueceu o próprio nome. Ele falou, Adroaldo, foda-se. Sulimar! Maneiro, o senhor veio com quem, seu Sulimar? Com a fileira inteira? Toda a família? Quem que é do seu lado aí, esse rapaz do seu lado? É um sofredor corintiano. Corintiano? Genro! O senhor foi roubado até da família, né, senhor? Coisa... Como é que é o nome do corintiano? Bruno. Bruno, tudo bem, Bruno? Uma sirene aqui, ó. Só um pouquinho que eu não entendi nada que aconteceu aqui. É o nome de quê? Do teu ex? Onde é que tá teu ex? Não, não pode ser. Não, não pode ser isso aí. Ô, meu ex dela tá ali, cara. Ele tá com a namorada. Ô, meu, a mina levantou e falou, o que é? Cadê essa vagabunda aí, essa vagabunda? Calma, moça! O corintiano, olha, se tem cu na mão esse cara aqui. O famoso caiu os buteados bons. Meu, o corintiano, Bruno? Tu faz o que da vida, Bruno? Tu é estudante? De quê? Educação, mais um fudido, cara. Meu Deus. Nossa, ajuda. Educação física. Dá, ó a bola pras crianças aí, vai. Tu quer ser professor ou personal trainer? Personal. Oh. Levanta aí. Deixa eu ver tua estrutura. Não, peraí, deixa eu ver a estrutura. Isso. Ah, não. Que bom que tu terminou o namoro, moço. Chassi de grilo! Ai, pega esses 20, tu consegue, pega tu! Eu não! Eu tô só dando a instrução! Pega aí! Moça, tá tão engraçado assim, moça? Ou tu veio chapada? Não é possível isso! O policial nem se mexe também, policial! Policial, vamos trabalhar, policial! Claramente as pessoas estão aqui entorpecidas! Como é que é o nome do senhor? Como? Cristiano? E o de guerra? O policial tomou um susto. Aí tu vê que tá tudo errado. Já aconteceu alguma coisa aqui em Curitiba que tu teve que viver e tu não acreditou? Mas assim, em trabalho... Já aconteceu alguma coisa diferente? Já. Então tá bom. Se já aconteceu, já aconteceu. Aí eu imagino a história aqui na minha cabeça. O que que aconteceu, senhor? Eu trabalho no colégio da polícia. Ah, tu trabalha no colégio? Então o senhor é professor?
Não, senhor sargento. Desculpe. Tá. Professor militar que dá instrução militar. Entendi. E aí o senhor trabalha no colégio. E aí o que aconteceu? Mentira, senhor! Foi possuído por alguma coisa? Pera aí, senhor, pera aí. Ah, mas ele tava tipo... Sério? Sete policiais e não seguravam um garoto de 13 anos? E ele enlouquecido? Possuído, sim, eu peguei já essa parte. Possuído. E aí vocês chamaram o quê? Um padre, um exorcista? O que vocês fizeram? Levaram na Assembleia de Deus? Ah, meu pé! Vander! Tem evangélico aqui hoje? Olha! Dá o dízimo. Não se fuder. Pode vir. Não, eu fico imaginando, Vander, chegando a viatura na frente da Assembleia de Deus. E o pastor tá... Irmãos! Vocês têm que... Aí entra a viatura. Sai o policial. Tudo bem, eu sou o Cristiano. Temos ali um menor possuído pelo Satanás. Ah, tu buscou o pastor? E aí o senhor buscou... Imagina, Vander, a polícia bate da igreja... Tira o pastor do culto. E aí o pastor tentou se explicar para os fiéis. Não, não, não é nada. Eu vou tirar o demônio de uma criança de 13 anos e eu já volto pro culto. Os caras, né, pastor? Que é que tu fez lá? Não, eu fiz nada. É a criança, o Cristiano. Que Cristiano? E aí tu levou o pastor lá, Cristiano. E aí? Aí eles fizeram umas rezas lá. Sentimentos! Os evangélicos vão ficar chateados aqui, velho. E aí levou lá e fizeram umas rezas. A pergunta que fica é, tirou? Tirou. Amém! Amém! Inclusive esse show, senhoras e senhores, se chama Fora da Casinha, porque não tem nem pé nem cabeça, mas no final ele vai fazer todo sentido para vocês. A gente tá gravando hoje, pela primeira vez, o meu especial. E esse especial vai ser uma loucura, principalmente porque ele tem elementos que um show de comédia tradicional não tem. Uma das primeiras coisas que eu acho que esse show é muito diferente é porque eu sou o primeiro comediante brasileiro a ter um DJ no palco. Chupa, Thiago Ventura. É sério, tu não fez isso, cara. Eu ergo a tua bola e digo, agora é o DJ Vander. Aí tu vem com, ai, Zé da Manga. Ai, Zé da Manga. Inês, vai começar agora o show Família, tá, Inês? O Vander, ele não é um DJ normal. Quer ver? Eu mostrar pra senhora aqui. Não, não precisa. É só quando eu abrir a mão. Tu é pago só pra isso, cara. Tu não consegue se ligar que... Quer botar um óculos? O que tu quer fazer? Tá querendo botar igual o Wagner? Botar um óculos, um grau bem baixinho? O que que tu precisa aqui, ó? Isso, amor, ó. Não, foi só... Peraí! Foi só pra ver se tu tava ligado. Vamos tentar. Janildo, levanta o braço assim, Janildo. Não, mas não muito, senão Jesus puxa, senhor. Vai mais na manhã também. Vai pra baixo aqui. Vai, vai, ó. Vou jogar a música pra ti. Tem que segurar, hein?
Se eu acho... Tá, cadê seu Marcelo? Vamos tentar, seu Marcelo. Tem que devolver, né, senhor? É a brincadeira. Ai, jogou na mão da senhora. Pau mandado. Senhor, é pra mim, senhor. Quer jogar pra ele? Pode jogar. Professor, professor, cadê o professor aqui? O professor aqui? E o professor esse. Professor, vamos tentar, professor? Vai. Foi com delay, né? Internet discada. Chegando de chinelo no show, mas que alegria, hein, professor? Tem alguém sentado no seu lugar? Roubaram também o seu lugar, moço? Tu tá onde? Aqui? Pode ir, pode passar. Não, tá filmando, mas foda-se, eu paguei, mas foda-se. Veio com a sandália de Jesus, que coisa boa. Não quer tirar o demônio de uma criança, não? Joga aqui, joga aqui, joga aqui. Joga o chinelo, joga o chinelo. Não vai jogar o chinelo? Isso aqui caminha sobre as águas. Ou o outro também. Ah, isso aqui e não, eu achei sobre as águas e mergulha com as capivaras. Neide, agora é contigo, hein, Neide. Tu vai agarrar como se tivesse. Tá, é, tu. É, isso aí. Tá, Neide, vamos lá. Achando engraçado, né? Tá te divertindo aí, né? Outra coisa que torna esse show diferente, senhoras e senhores, é que a gente... Tô só passando som, pode seguir. Que horas tu chegaste aqui no teatro? 10:30 da manhã. E não deu tempo? Não. É que tinha um menino ali que tava com um demônio no corpo. Ele tava junto com a Mia, né? Com quem? Com a Mia. Que Mia? Mia Pica. Tu sabe que não? O sargento tava junto com o Edson. Outra coisa que torna esse show diferente, senhoras e senhores, é que a gente permite que vocês guiem os caminhos desse show através das sugestões que vocês colaram. Boca! Cala a boca! Tô gravando o show, merda! Prende, por favor, pra mim, senhor. Faz alguma coisa. Outra coisa que torna esse show diferente, senhoras e senhores, é que a gente permite que vocês guiem os caminhos desse show através das sugestões que vocês colocaram no papelzinho. E aí eu quero saber, quem anotou no papelzinho, grita eu! Grita eu! Então agora começa o show família, e para deixar mais família ainda, quem vai trazer os papeizinhos é o meu pai. Fez igual o pai do Afonso, cara. Mas o que mais importa, senhoras e senhores, na vida,
é que às vezes os pais não têm tempo para cuidar da gente, mas eles estão fazendo o melhor deles pela gente. E o que mais importa dentro da nossa família é chupar meu pau. A gente conversa sobre isso depois. O que eu queria falar agora é que o que mais importa na família, além da parceria, além da gente poder contar com pessoas que viram a gente crescer, o mais importante é que eu adoro uma barba roçando no meu pescoço. Isso aí não tem preço, cara. Isso aí não tem preço. Não, ele... Aí ele roça, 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 roça. Chega no meu ouvido e fala: ai, Zé da Manca. O que eu queria dizer mesmo, senhoras e senhores, é que hoje é um dia muito especial pra mim e pra minha família, porque fazem 10 anos que eu batalho cada segundo da minha vida pra conquistar esse momento. São mais de 4 mil pessoas pra ver uma gravação de especial que nunca aconteceu no mundo. E hoje nós estamos fazendo história aqui, depois de 10 anos batalhando pra caralho. Obrigado. E eu olho para cada um de vocês com a mesma certeza de que eu comecei lá no início, de que se a gente acredita nos nossos sonhos, as coisas acontecem. Quando você começa a acreditar mais em você do que na opinião das pessoas, nada, nenhum desgraçado nessa vida vai conseguir te dizer o que tu pode ou não fazer. Acredite em você, cara. Você é capaz. Várias vezes eu passei por situações em que as pessoas me desacreditavam e eu achava que não era possível. Eu não sei qual que é a tua religião, eu não sei o que é que tu acredita, mas eu acredito em Deus. E eu sei que pela minha fé, hoje isso aqui é possível. A única coisa que eu preciso dizer é muito obrigado a cada um de vocês que saiu de suas casas para assistir meu show hoje. Eu sou muito grato a cada um de vocês que veio aqui nessa noite. E a gente tem que se manter assim, grato pelas coisas que acontecem. E justamente por isso, por eu ter essa oportunidade de falar para tanta gente, essa oportunidade que eu tenho de conseguir transmitir uma energia para uma galera no Brasil inteiro, eu sinto essa missão, como se fosse um chamado, que eu preciso falar umas coisas, principalmente porque muita criança e jovem me segue, e eu sou muito feliz com isso, obrigado por vocês me seguirem, mas eu preciso dizer para vocês que eu sou um velho. A minha cabeça é de velho, o meu corpo é de jovem, mas a minha cabeça é de velho. E por isso, eu acho que eu tenho uma responsabilidade de passar mensagem para vocês que me seguem, para que vocês possam sair com reflexões, não só com coisas engraçadas para vocês se divertirem. E eu vejo tanto artista e tanto influenciador com essa mesma possibilidade de botar 4 mil pessoas e acaba incentivando os jovens que as coisas fúteis da vida são as coisas que trazem felicidade. Carro, dinheiro, festa. Nada dessas coisas trazem felicidade de verdade. Nada. O que traz felicidade para nós é ver as pessoas próximas a gente bem também. Se só você fizer sucesso na sua rua, você vai ser um merda. Se só você fizer sucesso e a sua família continuar na mesma situação, você não vai ter vencido. E tu sabe o que é o mais doido, cara? É porque hoje essa geração que tem, a nova geração, eles estão com uma verdade no coração de achar que sabem de tudo. Por quê? Porque hoje eles vivem numa era digital. E hoje eles têm acesso à informação de uma maneira que ninguém aqui teve. É só as crianças e os jovens olhar para os lados agora e ver os velhos, as pessoas mais adultas aqui. Pergunta para eles como é que eles tinham as informações. Vocês têm tudo na palma da mão, cara. Os velhos e os adultos, para descobrir as coisas, sabe como é que eles tinham que fazer? Jogar stop. Cor com A, alaranjado, a gente inventava. Animal com B, dromedário. Até hoje eu não sei o que é um dromedário. Não sei nem como é que se mexe um dromedário. As crianças perderam
a pureza. E sabe por que isso? Porque vocês têm mais informação do que vocês têm de maturidade. Uma coisa que eu peço encarecidamente para as pessoas que me seguem, principalmente para os jovens, é o seguinte: respeitem as pessoas mais velhas. Respeitem as pessoas mais velhas. Hoje a gente vive um conflito geracional que as pessoas mais jovens vieram cheio de vontade, cheio de desejos, e estão conflitando com as pessoas mais velhas que têm uma coisa que vocês não têm, que é experiência. Vocês têm que entender a diferença entre conhecimento e informação. Informação vocês recebem. Conhecimento é vivência de vida. E aí com 12, 14, 15 anos eu pergunto para vocês: que vivência que vocês têm? Eu tenho certeza que qualquer adulto aqui agora trocaria de vida com vocês só para ter mais um momento de infância. Aproveita cada segundo da tua infância, cara. Vai brincar, ralar o... apertar nos interfones e falar: teu carro é cor de gelo? Não, então derreteu e sai correndo. Aproveita a infância, cara. Aproveita com as pessoas mais velhas da tua família. Ai, mas o meu avô repete 30 vezes a mesma história. Aproveita cada segundo dessa história, porque a geração de vocês aprendeu a dar valor só quando perde. Não espera perder pra dar valor, cara. Só quem já perdeu pessoas especiais sabe o que eu tô falando. A gente faria de tudo pra poder voltar mais um segundo da mesma história contada. Respeita as pessoas mais velhas. Por mais que tu não concorde com tudo que elas digam, foram elas que construíram o futuro que vocês têm hoje. Por isso que eu tenho esse respeito pelas pessoas mais velhas. Eu fico oriçado quando vejo, porque é o carinho de quem não tem mais, é o respeito de quem já perdeu. Então, se eu puder deixar uma mensagem para essas 4 mil pessoas que estão aqui hoje: chega em casa, dá um beijo na tua mãe, dá um beijo no teu pai, diz que ama teu avô e tua avó, que daqui a um pouquinho eles não vão mais estar aqui pra ti. Respeita as pessoas mais velhas nessa porra. E eu sempre lembro do meu avô. Toninho, olha pra cá. Ah, é foda isso aí, deve ser foda, hein, cara. Eu sempre lembrava do meu avô. Que andava e andava. Meu avô que andava e andava. Andava. Meu avô que se locomovia e se locomovia. Vinha. E dava. Ai, meu avô. Ai, meu vôzinho. O meu avô que cavalgava e cavalgava em cima do seu cavalo. Não. Eu quero outro cavalo. Esse cavalo é ruim. E o meu avô que cavalgava e cavalgava em cima do seu cavalo. Pocotó. Ai, meu avô. É que é 4 mil pessoas, até o eco chegar no fundo, ó. O meu avô que cavalgava e cavalgava em cima de seu cavalo, que era um cavalo que ele tinha muito apreço. Era um cavalo meio manco. Um cavalo meio velho. Nós chamávamos o cavalo de Sulimar. E o meu avô cavalgava e cavalgava em cima de Sulimar. E sempre que ele cavalgava em cima de Sulimar, ele falava assim, ó.
Ai, Sulimar! Comecei o dia com o pé esquerdo. O direito vai na bunda de quem acha que é. Ai, Sulimar, o que eu quis te dizer é que eu me enrolei. Eu achei que era outra coisa. O que eu quis dizer, Sulimar, é que eu atropelei minha mãe de patinete. A véia mereceu. E o meu vô cavalgava. Pocotó, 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 pocotó. Até que o meu vô me avista. O cavalo tava com soluço. Até que o meu vô me avista no horizonte. Puxa as rédeas do seu cavalo. Ai, meu neto! Eu escuto lá do fundo ele vindo em minha direção. É que a bola tava pra fora, batendo no chão. Eu disse, vô, vôzinho, o senhor não pode esquecer que seu nome é Mário. Não, mas deixa eu te Não, foi o Mário. Ai, vô. Não, foi o Mário. Não foi o Mário? Não, foi. Eu sei quem escreveu isso aí. Quem? O Edson. Que Edson? É do seu cu que eu gosto. Meu vô olha pra mim e diz uma frase que eu nunca mais vou esquecer. Que quando encontrar a mulher da tua... O homem, o companheiros, não importa o que tu escolha. O que importa é que quando encontrar a pessoa que te faz bem, essa pessoa vai te apoiar em todas as decisões e vai te ajudar. Oh, o cavalo canta! Claro que canta! E se eu estralar os dedos, ele troca de música, quer ver? Eu falei, quero! Vou, pede pra ele aumentar! Só um tom! Cavalo, agora! Meu neto, eu encontrei a mulher da minha vida. Meu neto, eu vi aquela mulher passar como se fosse a garota de Ipanema. Ah, eu cheguei nos olhos dela, me aproximei do ouvidinho e disse... Não, isso aqui não. Não, mas isso aqui não dá. Não dá. Gente, não dá mesmo, é sério, não dá. Não dá. Não, gente, é sério, não dá mesmo. Vai, é sério, o Léo Lins ia ficar de pau duro, tô falando sério. Não dá, gente, é sério. Tá no especial, gente, não dá, é sério. Olha aqui, ó. Eu quero que todo mundo... Então assim, ó, todo mundo vai ter que gritar. Eu quero. Um, dois, três. Não é todo mundo. Um, dois, três. Como é, sério?
E eu cheguei. E eu cheguei do lado dela. Para de gravar, para de gravar. Para de gravar, careca! Ô, meu, sério, para de gravar vocês dois. E eu cheguei no ouvido dela, meu neto, e disse... Minha primeira vez foi com uma síndrome de Down. Eu queria que fosse especial. Senhoras e senhores, nesse momento, eu queria chamar vocês para esse momento que é especial, que é o momento que eu quero mostrar para vocês a minha banda. Chupa, Pedra Letícia. Vocês querem ver minha banda? Senhoras e senhores, a minha banda é a mais completa do Brasil. Nas baterias! É só isso? Só isso. Por quê? Não teve orçamento. Então é só, não tem um... Guitarras! Senhoras e senhores, eu tenho a honra de ter esse cara no meu show e eu quero que vocês façam muito barulho para o meu irmão, Juliano Coração! Alô? Deus abençoe. Que prazer estar aqui, cara. Que plateia bonita, que pessoal. Caraca. Pessoal, gente boa, Ju. É, pessoal gente da boa hora. Demais, eles gostam de você, cara. É um prazer estar aqui, cara. Que prazer enorme estar aqui. De... Olha... Cara, o pessoal é muito gente boa. Eles gostam muito de você, cara. Personagem. O pessoal fala de Curitiba, mas é muito gente boa. É você que tá fazendo isso aí? Claro que não. Como é que eu tô fazendo aqui? É um prazer estar aqui. Vai embora. Tu vai me tirar da minha própria gravação? É pro meu canal essa parte. Não, não, não. Vocês não vão comemorar eu sair do meu próprio show. É só pra fazer um teste, Ju. Fazer um teste aqui só. É um prazer enorme estar aqui, de verdade. É um... Eu morava com o Gil, a gente morava juntinho, nós dois. Uhum. Que é? Poxa. Fala pra eles, amor, como é que era? Não. Eu sou machão, meu. Tu é machão? Sou macho. O que é que tu gosta? Do que eu gosto? Aham. Perereca. Verdade, cara. Você não fala perereca? Como é que chama aqui em Curitiba? É... Acho que tem buceta! Foi uma criança que gritou isso? Eu espero que não. Certeza que tá o capeta, certeza. Que maravilha. Eu sou de São Paulo, fui morar com o Gil e tem umas palavras que eles falam no Rio Grande do Sul. Não sei se vocês falam aqui, queria saber também. Vocês falam a palavra mijada? Sim.
Não é possível. Pra xingamento? Eu não sabia, cheguei no sul, meu amigo triste. Falei, por que você tá triste? Ele falou, fui no trabalho. E meu chefe me deu uma mijada. Eu falei, não. Ele falou, na frente de todo mundo. Eu falei, não. Eu falei, e aí, você fez o quê? Ele falou, ah, entrou pelo ouvido, saiu pelo outro. Eu falei, que nojo, mano. Senhoras e senhores, Juliano Coração não veio aqui só para contar piadas e se apresentar para vocês. Juliano Coração veio aqui para mostrar um dos maiores números musicais de todos os tempos. Senhoras e senhores, se ajeitem nas cadeiras, se organizem e apreciem um dos maiores números musicais de todos os tempos. Juliano Coração! Eu não sei tocar. O cachê, vambora. Como que toca? Vai. Vamos, né? Um, dois, três. Deixa que eu faço. Um, dois. Tu me chamou, chamou por quê? Tá, então faz tu mesmo. Tu quer fazer? Quero fazer. Então faz. Ladies and gentlemen. Não. Amor, é contagem. Um, dois, três. Não, tem que ser com animação. Não pode ser, tipo assim, clima triste. Um, dois, três, vá! Eu compus a música. Eu fiz a música. Eu quero saber quem fez essa bunda. É isso que eu quero saber. Meu Deus do céu. Você assim, gosta de julgar as pessoas? Você chama o Vande pra tocar bateria, eu pra tocar guitarra, mas você mesmo não sabe tocar nada, né? Eu até sei tocar, mas na frente deles vai ficar feio. Você fez um coral de vazamento de gás, é isso? Você não trouxe nada aí, cara? Não trouxe nada. Tá com delay. Onde é que você baixou? Torrent.
Tive uma ideia. Cadê o vovô gostoso? Cadê o vovô gostoso? Vovô gostoso? Mary, cadê a Mary? Levanta o braço, Mary. Tu vai participar comigo agora. Leva o microfone lá, senhora. Isso, vovô. Corre, corre, corre. Ai, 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 minha coluna. Ai, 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 minha coluna. Ai, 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 minha coluna. Agora, o policial. Isso, isso, lá, lá. Cadê o policial? Policial, policial. Mais rápido, hein, vovô? Já foi mais rápido, hein? Isso. Aqui embaixo agora. Isso. Faz o triângulo aqui, ó. Se o Zeu, se o Zeu vai participar conosco. Isso. É o homem sem tabu. Isso. Ó, quem tá com o microfone fica pertinho assim da boca, pertinho da boca assim, pertinho da boca assim. Tá tudo... Fala aí. Oi. Aí. Mary. Oi. Mary. Oi. Se o Zeu. Oi. Ótimo. O negócio é o seguinte. A gente já vai conversar, tá, Mary? Policial! Fala. Eu vou puxar esse pad aqui pra ti, tá? Toda vez que eu clicar aqui nesse pad, tu vai falar assim, ai, Zé da Manga. Tá? Posso fazer um pedido? Pode. Você pode fazer o Zé da Manga, só que possuído? Eu gosto. Ó, Zé da Manga. Isso! É isso que eu tava falando. Ó, Zé da Manga. O demônio só responde quando quer. Demônio ardiloso. Ele, é, se o Zeu, teu pet tá aqui, ó. Toda vez que eu clicar aqui, tá? Toda vez que eu clicar aqui, tu vai falar assim, demônio! Demônio? Não, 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 tem que ser com uma voz sexy. Demônio? Rapaz. O gato preto é assim, eu tô ligado. Demônio. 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 Não, é só... Senhor. Demônio. Asa da manga. Perfeito. Mary, o teu pad é aqui em cima. Toda vez que eu clicar aqui, tu só tem que rir, a gente já tá conectado. Demônio. Oh, Zé da Manga. Da manga. Se não são os caras aí, hein? Deixa eu mostrar uma parada pra vocês também. Mas uma o que música que é? Nova. Uma música? É, sim. Ah, então pera aí. Deixa a porta. Pra cima, liga a lanterna do celular e bota pra cima, todos vocês. Bota a lanterna do celular pra cima, bota a lanterna, lá em cima, lá em cima. Todo mundo! Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Lá em cima! Lá em cima! Lá em cima! Lá em cima! Ai, ai.
Nós vamos cantar a música de trabalho da nossa banda pra encerrar essa noite especial pra caramba. E eu quero ver vocês cantar porque a letra é muito fácil. Vem! Lá em cima, lá em cima, vem! A letra é fácil! A gente vai lançar um CD. Vem! Vai ser sucesso garantido. E quando a gente lança, dá de presente pro amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai, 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 vai. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Baixa, baixa, baixa. Sou você. Vai, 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 vai! Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu, vai, vai! Vai dar um cu pro seu amigo. Vem baixinho, vem baixinho, vem baixinho! Vocês agora! Um, dois, três! Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Vem baixinho, vem baixinho, vem baixinho! Vai dar um cu pro seu amigo. Ah! Vai dar um vai, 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 vai. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai, vai, vai. Vai dar um cu pro seu amigo. O seu velho, velho, velho. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um baixinho, vai baixinho. Vai dar. Vai dar um cu pro seu amigo. Ou velho, ou velho. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. O Felipe vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar, vai dar. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Então tem comida na casa do caralho, né? O pedreiro. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Vem, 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 vem. Vai dar um cu pro seu amigo. Baixinho! Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar, vem, vem. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. O careca, o careca, o careca. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Se o seu, se o seu, se o seu. Vai dar um cu pro seu amigo. Peraí! Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Vem alto, um, dois, três. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar, vai dar. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Vai dar um cu pro seu amigo. Faz barulho quem gostou!